E agora nós vamos apresentar um trabalho que foi feito no mês de dezembro no Cimeolido. Eu estive com o Dimas Oliveira Júnior, vários atores, durante a amostra, o lançamento, podemos dizer assim, do DVD que o Dimas preparou, que fala sobre Dircinha Batista. Melhor do que eu para ficar falando sobre Dircinha Batista, que eu sou um fã fantástico dela. E eu adoro a obra da Dircinha Batista, não desde os anos 30, mas já pegando os anos 70. Vamos ver o que aconteceu no Cimeolido e depois a gente volta a bater um papinho. Nós estamos aqui no Cine Olido para assistir e acompanhar a estreia do DVD de Dimas Oliveira sobre Dircinha Batista. Dimas, qual é o nome desse DVD e por que Dircinha Batista? Bom, Dircinha Batista eu acho que merece de todos os brasileiros uma homenagem pela grande contribuição à música popular brasileira. Desde os anos 30 até os anos 70, quando encerrou sua carreira, foi uma das mais valorosas cantoras da música popular. A ideia é de fazer um documentário, um docudrama, como posso chamar, de homenagem à Dircinha Batista, nasceu pela convivência, por eu ter conhecido Dircinha, ter acompanhado o final de sua vida. E eu acredito que eu acho que é um comprometimento que você tem de você não deixar de forma alguma um artista, a memória dele, ela ser perdida. Então nasceu a ideia de se fazer Os Últimos Compassos de Dircinha Batista. Veja bem, é um documentário no qual existe, claro, momentos ficcionais, mas eu acho que o que vale é que tudo foi inspirado na vida da Dircinha Batista. Fala um pouquinho sobre o roteiro, como veio a criação, como veio a ideia de todo o roteiro. Ah, então, como é o Pedro de Lara, nós acabamos de ver a alma do Pedro de Lara aqui. Então. Não vai, cara. O make-up que é gostoso. Eu quero o bruto desse daqui, né? Só editado, viu? Dimas, Oi. olha para mim, meu. Dimas, fala um pouco sobre o roteiro. Como foi esse processo de criação, já que a gente sabe e conhece toda a idolatração e o amor que você tinha pela vida dela? Olha, a história e um roteiro que deu forma a esse trabalho veio de uma inspiração, de um roteiro de um longa-metragem escrito pela roteirista Érica Barbim. O roteiro deste longa-metragem chama-se Os Últimos Compassos e foi inspirado também num conto publicado no livro Memórias da Rua do Ouvidor, que é um conto chamado Os Últimos Compassos de Dircinha Batista. É evidente que uma produção independente, onde você não tem recursos, apoios, leis, essas coisas todas, você não poderia fazer um longa-metragem. Daí a opção a ser feito com fragmentos das obras e desses fragmentos você juntar para um docudrama e dar uma linha documental à história da cantora. É por isso. Então, é na verdade uma coletânea e de fatos publicados pela imprensa, fatos de domínio público que todo mundo conhecia sobre a vida dela.
Eu estive acompanhando os comentários no Facebook de seus fãs, dos seus colegas atores e também de muita gente que estava interessada em assistir o filme já no cinema. Mas ele vai ser primeiro ser lançado em DVD e depois ele estreia no cinema. Quando ele estreia no cinema? Não, olha, o nós estamos realizando hoje é uma apresentação para amigos, para colegas, para pessoas que participaram do filme. Por enquanto, nós ainda não temos, nós resolvemos ter planos para os últimos compassos de Dircinha Batista a partir de 2013. Na verdade, por si, não é um filme destinado a festivais. Pelo seguinte, o festival, você tem muito mais divulgação do que você colocar um filme numa sala comercial. Se você colocar um filme numa sala comercial e ele não for bem de público, você terá um filme apenas uma semana. Entendeu? Então não interessa você ter um filme apenas uma semana. Agora, você percorrer todo o Brasil, todo o território nacional, território internacional, com festivais, o filme indo para festivais, você tem uma divulgação maciça. Então o nosso interesse é justamente de promover a memória da cantora Dircinha Batista, mas nesse segmento dos festivais. Ok. Dimas, desejamos a você o sucesso do mundo com mais essa obra, mais um sucesso na sua carreira, de tantos outros que você já teve, e que você continue cada vez alçando voos mais altos com os seus sonhos, com as suas realizações, e eu espero estar sempre por perto para acompanhar nessas coberturas. Obrigado, eu agradeço, é sempre um prazer, você é um grande amigo, incentivador, e o ano que vem, Rosina Pagã, hein? Isso não podemos esquecer. Rosina Pagã, a história de uma cantora do rádio. Também outro projeto que futuramente nós vamos conversar. Tá bom? Obrigado a todos, obrigado por sino e um super beijo a todo mundo. Dircinha Batista foi uma das maiores vozes do Brasil, da música popular brasileira. Eu estou com o Sérgio Buch, que interpretou Deolindo no filme Os Últimos Compassos de Dircinha Batista. Sérgio, já te conheço de longa data, já esteve no meu programa, é um prazer estar com você novamente aqui, agora no lançamento do DVD. Como foi interpretar o Deolindo? Bom, em primeiro lugar, é um prazer estar com você, né? Você sempre cobrindo a arte cultural, isso favorece a nós todos e dá um brilho maior. Fazer o Deolindo foi maravilhoso, porque ele é um barman, né? É um barman que ele é da rádio, ele conhece toda a vida e ele é apaixonado pela Dircinha, pela Linda. Então ele é fã dos artistas e ele vive a vida dos artistas. E trabalhar com o Dimas foi muito bom, porque o Dimas é um grande diretor, além de ser também um grande documentarista, né? Eu acho um dos mais sérios que nós temos. E é uma delícia, é uma pessoa calma, um diretor maravilhoso, criativo, e dá a possibilidade do ator brincar bastante e fazer com seriedade o seu trabalho. Eu tô vendo que você tá com o DVD na mão, vamos mostrar pra câmera já, pra fazer um close e mostrar o DVD em primeira mão? É, em primeira mão, tá aqui. Um DVD, todos os atores vão receber, isso é maravilhoso. E depois, quem quiser, né, é só ir buscar que tá à venda. Ou seja, ele já me deu um toque que eu vou ter que comprar, ok, Sérgio? Querido, foi um prazer encontrar você aqui, foi um prazer falar com você. Desfruta o filme, desfruta a montagem final. Sucesso. Para nós todos, espero que todos gostem e vamos aí valorizar o trabalho do cinema nacional, né? Muito obrigado. Olá, pessoal, eu estou aqui com a Júlia de Brito. A Júlia de Brito, apesar da idade, já é uma grande atriz. Foi ela que interpretou Dircinha Batista na sua época de infância. Júlia, como foi interpretar Dircinha Batista na infância? Como foi ser dirigida por Dimas Oliveira Júnior? Nossa, foi uma maravilha, assim, foi uma das primeiras oportunidades que eu tive de gravar um filme, assim, né, de época, tudo. E ainda mais conseguir assistir o resultado depois, porque vários filmes que eu já tinha gravado antes foram tudo para festivais, mas nunca consegui assistir, nada disso, mas foi muito bom mesmo, adorei e quero que venha mais também, claro, né? No seu papel, na época que você entrevistou a Dircinha, você já tinha que cantar ou não? Foi só interpretação em alguns momentos? Também tive que cantar. Dublagem ou foi soltou a voz? Soltei a voz, tive que soltar a voz, apesar de tudo, né? Não canto quase nada, mas eu tive que soltar a voz também. Mas foi uma maravilha, né? Coisas que, assim, nunca tinha ouvido falar dela e são coisas novas pra mim, assim, né? Aprendi bastante. Que bom, fico feliz, te desejo sucesso na carreira, que você aproveite o êxito desse filme, que eu tenho certeza que vai ser um filme de sucesso. Obrigada, muito obrigada. Nada, querida. Bom, pessoal,
eu não podia deixar de entrevistar a Rosi Aragão, que fez a Dircinha Batista. Rosi, o que significou para você interpretar num filme a vida de Dircinha Batista e ser a Dircinha Batista? Bom, para mim significou muito, porque foi um aprendizado. Eu não conhecia nada da vida da Dircinha. E o Dimas me apresentou, essa cantora maravilhosa, com letras divinas e com uma história tão linda e sofrida. Então, assim, eu me senti muito emocionada. Hoje vou me emocionar muito, porque eu não vi. Primeira vez, Dimas não me deixou ver. E eu acho maravilhoso, porque eu tô com o coração pela boca. Mas foi, assim, uma emoção muito grande. Foi um aprendizado para mim, como cantora que sou, interpretar essa mulher maravilhosa na década de 40. Como o Dimas descobriu você para interpretar a Dircinha Batista? Eu fazia um espetáculo chamado A Sessão da Tarde, Você Não Soube Me Amar, e o Dimas foi com os amigos assistir esse espetáculo. E, de acordo com a história dele, que eu acho maravilhosa, ele disse que olhou nos meus olhos e viu os olhos de Dircinha. E ali nasceu o projeto, e ele me convidou, e na hora eu falei, mas eu topo, claro, topei na hora, e dali nasceu o projeto da Dircinha. E como foi ser dirigida por um diretor premiado como Dimas Oliveira Júnior? Foi muito fácil, foi muito bom, porque eu e Dimas tivemos uma empatia desde a primeira vista. Então a gente se trata de meu amor, de meu chuchu. Então comigo ele nunca teve nenhum tipo de problema, nem eu com ele. Tudo que a nossa linguagem batia sempre. Tudo que ele já me pedia, tudo que ele propunha, já vinha fazendo. Então foi muito fácil trabalhar com ele e até hoje é muito fácil conviver com ele, que eu adoro. Ok, sucesso do mundo nesse filme, nesse DVD. Eu sei que depois ele vai estar no circuito, nos cinemas. Todo sucesso para você e um grande abraço desse seu fã, porque eu já vi alguma coisa e eu já conheci a história que o Dimas estava me contando. E esse seu fã, José Antônio Porcino, do programa Caminho de Sucesso. Ok? Sucesso para você, querida. Obrigada, muito obrigada. Estamos aqui com o Fábio Tomazini, que recentemente esteve no nosso programa, deu uma aula de entrevista falando sobre interpretação, sobre todas as suas facetas como ator, como pintor, como artista. E eu estou muito feliz em encontrar você aqui novamente, principalmente porque você, além de estar num evento junto com o Dimas Oliveira Júnior, você é ator desse filme. Sim. Você fez o personagem Carlos Frias. Conta um pouquinho quem foi Carlos Frias na vida de Dircinha Batista. Antes de mais nada, é um prazer estar com você novamente. Eu queria cumprimentar o teu público. Carlos Frias, na realidade, foi a grande paixão da Dircinha. Só que eles terminaram o romance muito precocemente, porque o Carlos Frias se casou com a Aimée, que era uma atriz, porque a mãe da Dircinha não permitiu o casamento dos dois. E o Carlos se torna um grande jornalista. Ele já era famoso porque ele anunciou no Rio de Janeiro o final da Segunda Guerra Mundial. E o tema do filme é um jornalista que vai em busca dos dados da vida da Dircinha. E ele vai entrevistar o Carlos Frias e toca numa ferida. Eu não vou contar o filme, mas... Senão ninguém vai assistir também depois, né? Tem que comprar o DVD. E toca numa ferida não muito agradável, que é a relação dos dois. Na verdade, eu faço Carlos Frias na década de 80, na época da morte da Dircinha. E trabalhar com o Dimas sempre é um prazer. A gente tem outros projetos pela frente. Aí, se Deus quiser, vamos rolar mais alguns filmes. E o Dimas é um cara, assim, sensível. Vale a pena assistir Os Últimos Compassos. Primeiro que é um docudrama. Já não basta a parte documental e informativa do filme, mas também tem a parte musical e interpretativa, porque tem muita simulação da época, né? E o filme, seguramente, eu vi só alguns trechos ainda antes da montagem, mas o filme ficou sensacional. Quem puder assistir, realmente não perca, porque é uma lição de vida. É tal história de quando o sucesso acaba, acaba o amor também. E é uma vida trágica da Dircinha. Eu estou vendo que o mundo não muda, né? Então essas lições de vida servem eternamente. São clássicos.
Ok, Fábio, muito obrigado pelo seu depoimento, um prazer. Eu espero que vocês curtam o DVD assim que ele for lançado. Vamos ir correndo visitar a dona Darcy Vargas. Pegue mamãe, Odete e eu. Vamos todas ao Palácio do Cacete. Nada agora é Nós estamos aqui com Rafael Lima Pires. O Rafael Lima Pires, ele não participou do filme, ele não é um ator, mas ele é uma pessoa que saiu do Rio de Janeiro, veio para São Paulo, porque ele é um fã incondicional de Dirceu Batista. Rafael, em primeiro lugar, parabéns por você sair do Rio de Janeiro, vir para São Paulo, acompanhar o lançamento de um artista de quem você é fã. Isso realmente demonstra o amor pela arte que a gente tem e demonstra a capacidade de sentimento que a gente tem. Por que um jovem como você, um fã, que idolatra uma Dirceu Batista, que é de uma outra época? Porque eu acho que a Dirceu foi a melhor voz e ela é a melhor intérprete de música brasileira. Eu nunca encontrei ninguém que chegasse perto da técnica vocal dela e a qualidade do repertório. Ela era muito seletiva na construção do repertório dela. Enfim, por que eu comecei a gostar dela, não sei, mas eu sei que uma vez que eu conheci o trabalho dela, foi apaixonante. Bom, gente, eu estou rindo aqui porque realmente o pessoal da técnica é muito bacana, muito legal. Eu espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Mostramos algumas facetas empresários de São Paulo e espero vocês na próxima semana com o locutor Éder Luiz, da Rede Transamérica FM. Vocês vão conhecer o Nota 10 do futebol brasileiro. Próxima semana, programa Caminhos de Sucesso, contando a história de Éder Luiz.